Aqui é o Francisco para fazer mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no segundo episódio da Escola Ideal. Por enquanto, ué. Ah, é que eu já contratei o professor. É o seguinte, gente. Eu queria pegar essa sala de matemática, porque eu gosto de matemática, gente. Mas, como vocês podem ver aqui, ó, ela precisa de artes. E a de artes precisa da história. E a de história precisa de ciência. E pera, que ciência, deixa eu ver. É ciência. Onde é que fica a ciência, hein? Pô, eu poderia comprar se eu tivesse pontos de alunos. Por enquanto não dá pra comprar nada. Isso daqui precisa de matemática. Ué, não tô entendendo. Bom, gente, eu acho que eu vou conseguir bastante pontos aqui e já volto com vocês. Aí, gente, eu comprei um negócio que eu não sei o que que deu. Que deu porta ali. Tinha dado um bug quando eu fui gravada e não deu pra mostrar pra vocês. E dá pra. E sabe o que dá pra fazer? Deixa eu só coletar essa recompensa aqui. Aqui dá pra comprar novas escolas, mas precisa de mais. Mas o que que isso aqui é? Que tive? Não sei. Podemos continuar com essa série muito tempo, se vocês quiserem. Eu sei que eu não gravei mais do 4 horas, mas talvez hoje eu vou gravar. Tô quase terminando. Ixi, o que deu aqui não? Agora eu tô ganhando bem mais dinheiro, mas pra eu ganhar 75 pontos assim vai demorar muito, então eu preciso melhorar as coisas. Essa mesa do professor aqui. Essa mesa do professor ainda tá no level 1. Bom, o que mais dá pra comprar? O que é isso? Ué, tá. Tem armários level 4. Quem nem for comprar. Pronto. Daí agora fica mais ou menos assim, né? Daí agora eu ganho mais pontos. Eu ganho mais na sala de aula. Alguns vão pro banheiro. Eu aumentei o banheiro também, ó. Fiz mais melhorias neles. Uma privada custa bastante. Deixa eu melhorar esses negócios que estão no level 2 aqui. É melhor comprar mais banheiros quando a gente tiver mais salas, que deve ter mais alunos, entendeu? Eu vou conseguir esses 75 pontos ou vou tentar. Se eu não conseguir, eu volto com vocês e vai dar tudo certo, tá? Ó, pessoal, tem gente usando o armário. Gostaram, hein? Gente, eu ainda não consegui chegar. Eu cheguei até o level 70, 71. Só que eu ainda não consegui chegar no 75. Eu acho que o vídeo vai ficando por aqui.
se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho das notificações e falou e fui!